Ontem a gente falou sobre quem está iniciando, como iniciar um projeto. E agora a gente vai mostrar aí para quem já iniciou um projeto e não sabe o que fazer mais do projeto, como prosseguir. Eu achei que ia começar falando. Então, vou apresentar. Já deu uma falada, mas meu nome é Miguel Pove. Venho de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Já participei de alguns concursos de case modding. Fui vice-campeão mundial em 2009, participei de campeonatos brasileiros, enfim. Tenho uma bagagem aí desde 2006. Como ele disse, a gente vai mostrar aqui como, depois que iniciou, como proceder para você melhorar nessa área. Tem algumas diquinhas básicas, algumas coisas. É coisa simples, mas que no final acaba fazendo a diferença. O Miguel tem até uma bagagem boa em campos fora, no exterior. Na verdade foi só uma. É, mas já é bastante coisa. Já dá alguma coisa. Mas aqui no Brasil essa é a oitava, eu acho. Oitava, desde a primeira. Todas. O início do projeto. Bom, antes de você começar um projeto, você tem que ter uma ideia. Você vai pensar aqui o que você vai fazer, que gabinete que você tem, o que você pretende fazer com esse gabinete. A gente vai começar a mostrar aqui, eu vou mostrar passo a passo, o Vand vai me ajudando aí. Depois de você ter aquela ideia base, você vai definir cores, iluminação, o hardware que você vai utilizar. Porque nesse caso, dentro do case mode para competição, a aparência, vamos dizer que importa mais do que a potência do seu computador. Então é bom você já pensar um pouquinho mais no gabinete e trabalhar o gabinete em cima do hardware que você vai ter e vice-versa. Ia falar vice-versa, mas tem também uma certa modificação aí que você vai fazer no hardware. Eu vou mostrar aqui. Por fim, finalização, acabamento. Como disse, a ideia base nada mais é do que a ideia base. É o começo de tudo. Você tem a ideia inicial, que no meu caso eu fiz esse gabinete aqui, eu vou mostrar como que ele ficou. Depois, esse outro aqui é de um amigo meu. Ele esteve em São Paulo, na Campus de São Paulo, junto comigo. Mas, infelizmente, não deu para ele vir dessa vez aqui, para Recife. Bom, você está montando, você tem sua ideia, quer montar montar sua ideia em cima do gabinete. Você quer adaptar a sua ideia para o gabinete. As dicas principais aqui é pensar o desenho de acordo com o desenho do gabinete, com o design do seu gabinete. No caso, eu usei esse daqui, que é o modelo Striker, da Cooler Master. Qual que foi minha ideia aqui? Utilizar essas retas, os ângulos dele, e jogar um outro desenho em cima. O que isso causa? Ele vai deixar o computador parecendo original, mas com aquele algo a mais, que o pessoal começa a olhar e começa a descobrir aos poucos o que tem. Como vocês podem ver, eu aproveitei o ângulo aqui, ó, utilizei esse ângulo. No caso, quer dizer, o ângulo de 90 graus aqui, fiz ele aqui. Esse ângulo aqui, esse inclinado, eu quis ele aproveitar para toda essa extensão aqui. Isso deixa muito mais harmonioso que simplesmente chegar e fazer um quadrado chapadão aqui, que ia ficar bonito, mas não ia ter aquele quê diferente. E claro, eu aproveitei também no próprio desenho, que isso aqui, eu estava ainda indeciso na época, se eu ia fazer uma plotagem de um adesivo, ou se não eu ia pintar. No final das contas, esse gabinete aqui ele mudou completamente, por causa do tempo. Eu tinha mais ou menos 3 meses para montar um computador para apresentar na Campus em São Paulo no início do ano e deu tudo errado. Faltou uma semana, eu estava com o computador praticamente nem tinha começado ainda, só tinha feito um cortezinho ou outro e precisava mexer completamente no negócio. Então, é aí onde entra o tempo de fazer um projeto. Onde quanto tempo dura um projeto? Depende do quanto você vai necessitar para que esse projeto seja feito. Ou, às vezes, você precisa fazer um com urgência, como foi o caso do Miguel. Teve que finalizar nas pressas, para poder o projeto apresentar na Campus em São Paulo. O que eu sempre falo, a principal dica para quem está mexendo com um projeto desses, é ter paciência.
se você quer participar de um campeonato, você mira um campeonato no ano que vem. Porque você tem um ano para você elaborar seu projeto. Um gabinete, bom, feito à mão, demora em torno de 7 meses, mais ou menos, para ficar pronto. Para poder você conseguir participar de um campeonato que exige um certo detalhamento. Você precisa mostrar um nível de detalhe alto. Então, é necessário um tempo que você vai, aos poucos, você vai adaptando e vai melhorando. E o pessoal também é bom, sempre você vai colocando na internet. E o pessoal vai comentando, fala, dá para mexer nisso, dá para mexer naquilo. Aí você vai vendo que é lógico, que você gosta também, né? Porque não é o povo que decide, você que tem que decidir o que você quer para o seu projeto. É uma coisa muito pessoal, mas no caso do campeonato é aquele gosto pessoal que você tem que agradar aos outros também. Aqui, como eu disse, tudo você vai mexendo, pode mudar completamente depois. Seu projeto, você começa a mexer, depois muda, você fala, não gostei disso, resolve mudar completamente. Durante o projeto você vai percebendo que de uma forma fica melhor do que de outra forma. Daí a ideia base já passa para ser outra ideia melhor do que a ideia que você teve no início. Basicamente isso. No caso, aqui já é um projeto temático. Você não. Nesse caso, como eu disse, que eu mostrei aquela hora, é de um amigo meu, do Maurício Giovanni ou Seco. Tanto faz, ele usa os dois nomes na internet, aí o pessoal conhece. Esse projeto dele aqui era referente ao desenho Akira. Acho que o pessoal aqui deve conhecer o anime. Ele estava com um gabinete, ele queria montar em cima desse tema. Então ele pegou o desenho do gabinete, o Cosmos 2. Quem quer ver um desse ao vivo é aquele do Lanterna Verde. Duende Verde. Duende Verde, que tá bem ali. Um tá chamando bem a atenção. Lanterna Verde. Tá. Aqui é uma definição de cores. Você já tem a sua ideia lá montada. Aí você vai definir que tipo de cor você quer colocar. Geralmente eu trabalho com alguns padrões de cores. Eu gosto de uma cor principal, assim, mais básica, um branco, ou um preto, ou um cinza. E uma outra cor que contrasta com ela. Tipo, você tá usando o branco, você usa o preto para quebrar completamente o visual, assim, ele dá um detalhamento legal. No caso de um gabinete temático, por exemplo, esse meu amigo aqui, ele fez o desenho Akira, lá, e ele tava a fim de colocar a cor vermelha. Aí o que ele fez? Ele trabalhou com vários tons de vermelho. Não foi apenas um tom vermelho claro e um vermelho escuro. Ele pegou, como foi feito uma aerografia, ele catou vários tons de vermelho. Um vermelho sangue, outro vermelho mais escuro, vermelho Ferrari, e juntou tudo, que no fim deu o projeto dele. Vante. Os tipos de pintura. A gente colocou aí basicamente só esses 4 tipos, mas tem outros que a gente não mencionou no momento. Tem o grafite, que muita gente conhece, quem faz grafite, a arte de fazer grafite. Tem como fazer também em computador, eu fiz no meu projeto, um projeto que eu fiz em 15 dias para apresentar na campus. Tem a plotagem ou adesivagem, que é onde você vai escolher a sua cor e fazer a adesivagem no seu gabinete, no seu case. Escolhendo as suas cores e o tipo de adesivo também. Tem a automotiva, que vocês vão ver algumas fotos aí. E tem a aerografia. A aerografia foi o que foi feito no gabinete do Maurício Giovanni, do Acra. Tem uma certa diferenciação. Às vezes o pessoal confunde a aerografia com grafite. O grafite, ele é feito usando spray. Já a aerografia, usando a tinta automotiva com aerógrafo. Com aerógrafo, ar comprimido. Tem um detalhamento maior. Você consegue fazer mais desenhos, assim, numa escala menor. Tem que ser realmente um belo artista para poder fazer o tipo do desenho. Bom, aí tá a pintura do grafite, que foi a pintura que eu fiz no meu gabinete. Aqui a gente utilizou a 3 tonalidades de cores, que era o projeto sobre o Capitão América, o escudo dele, no caso o vermelho, o azul e o branco.
fez aí a tonalidade do escudo em todo o gabinete, tanto nessa lateral quanto na outra, para que chegasse a um ponto que chegasse a chamar a atenção nessas tonalidades de cores. Dentro do gabinete aí, as cores escolhidas foram o azul, para que ficasse de acordo com a cor do escudo. Aqui já é outro tipo de pintura, no caso a aerografia, onde você utiliza mais detalhes. A pintura que você é realizada é com tinta de pintura automotiva, tem vários processos, você pinta uma vez, depois você vai ter que fazer os detalhes, depois passar verniz. São vários procedimentos para fazer uma pintura. Na do grafite, você, antes de aplicar a tinta, você tem que aplicar o aplicador universal, que chama primer. Você aplica o primer, é uma demão, depois você vai ter que lixar, depois de aguardar um prazo de uma hora, você lixa. Depois você vai ter que passar outra aplicação de primer. Após isso, você aguarda 24 horas para aplicar a primeira demão da tinta que você vai pintar. Depois dessa aplicação dessa tinta, você aplica a segunda demão. Após isso, você vai aguardar 24 horas ou mais tempo. Quanto mais você... Se você tiver tempo para aguardar mais tempo, você faz. Se não, se você tiver apressado, para as 24 horas para poder você aplicar o verniz. Que o verniz é onde vai dar o acabamento legal. Também tem várias marcas de verniz e tipo, mas o acabamento legal realmente é depois que você aplica o verniz, que você vê o trabalho pronto. Uma consideração que eu ia falar aqui, só para complementar. No caso dessa primeira demão e segunda demão, começar sempre com uma camada extremamente fina. A primeira demão, você pega uma camada extremamente fina, só para dar aquela no viado. A selada. Só para dar, fica só o pozinho da cor. Na segunda você já passa para começar a cobrir. Na terceira, quanto mais demãos de tinta desse estilo você for dando, mais sólida a pintura vai ser, mais vamos assim dizer, ela vai aguentar mais porrada. Porque, num caso, que a gente traz o gabinete... Para descascar ele. Porque traz aeroporto, essas coisas. Quando a gente faz essa locomoção, aí uma chave de fenda que escorrega, ou até mesmo na viagem que a gente traz, como vem de longe, ou quando a gente traz de carro, ou correio, de alguma forma, de avião, a caixa vem batendo, às vezes até amassar o gabinete amassa, mas qualquer raladura já danifica a pintura. E isso eu aprendi da pior forma possível. Já foram duas vezes que aconteceu comigo. Eu preparei no ano de 2007, eu tinha feito um gabinete, eu não tô com foto dele aqui, tá no meu pendrive, que tá lá na mochila, deixa. Depois, se der, eu vou mostrar. Eu tinha feito ele todo em acrílico, de 2 milímetros. Na época eu tava começando e eu não tinha uma noção assim do quanto aguentava. Então eu fiz um gabinete de 65 centímetros de altura por 44, com mais ou menos essa altura aqui assim, em um acrílico de 2 milímetros de espessura, uma coisa extremamente fina. O que que aconteceu? Ele aguentou a viagem de carro até São Paulo. Lá de Campo Grande até São Paulo dá em torno de 1.100 quilômetros, mais ou menos. A gente foi de carro pra lá. Aguentou bem. Saindo da casa do amigo nosso pra ir pra Campos, o gabinete me tomba do banco traseiro do carro. Ele caiu em cima do negócio de cinto de segurança. Abriu um buraco na lateral. Foi uma coisa bem traumática, assim, sabe? Depois disso eu nunca mais fiz esse tipo. Aí, utilizando dessa experiência, do ano retrasado para o ano passado, eu falei, não, vou usar um acrílico mais grosso agora. Só que era uma coisinha pequenininha que eu fiz em acrílico. No caso, tu utilizou o acrílico de 2 e nesse outro... E nesse outro eu já usei o de 4. Só que aconteceu o seguinte, eu tinha uma... O gabinete, ele tinha uma fonte que era um pouco pesada. E a ideia aqui foi de fazer o quê? O suporte da fonte, que é esse acrílico. De acrílico. Só que aí eu vim de avião. Aí o que aconteceu? Pera aí, só um pouquinho. Cheguei no aeroporto, eu rezando pro negócio, tá? Detalhe, eu paguei R$200 de excesso de bagagem pra aquele gabinete. Chegando no aeroporto, eu fui esperar o gabinete. Eu tava morrendo de medo, ali aquele vindo na esteira. A hora que eu vejo ele dobrando na esteira, ele passa reto. Sai tombando no chão, rolando. Eu tive que pular aquela esteira,
catar aquele computador, devia ter quase uns 27 quilos, mais ou menos. Imagina eu para subir aquele troço depois na esteira, passar por cima, passar para um amigo meu. Resumindo, quebrou o suporte. Aí eu fiquei com a fonte solta, tive que ir na casa do amigo meu, desse mesmo amigo que a gente tava no dia que quebrou esse outro gabinete. Eu tenho um azar. Eu acho que era ele, o azar. É só eu ir na casa dele que alguma coisa acontece. É, o azar era ele. É. Aqui é aquele negócio do padrão de cores que eu acabei de falar. Sempre, nesse caso aqui, desse gabinete Striker, eu vou mostrar ainda no final o que, que eu fiz com ele. Eu usei três cores. O branco como a cor principal, já que o gabinete era branco. Esse gabinete aqui era uma linha que chegou de um outro gabinete, que era preto. Aí fizeram ele nessa versão branca. Aí, como... Deixa eu te explicar. Eu sou patrocinado pela empresa que me forneceu o gabinete. Aí os caras falaram pra mim, ó, você tem que aproveitar esse gabinete aqui e pra manter as características dele, porque você vai ter que apresentar ele na Campus Party. Então você mantém as características principais. A característica principal dele era a cor. Então o branco vai ter que ser de qualquer jeito. Pra dar aquela quebrada, eu coloquei o preto, um detalhe em preto. Só que pra não ficar uma coisa muito monótona, eu joguei um tom de azul em cima. Só que esse azul... Eu quis ele dar mais pra... Foi mais um detalhe de iluminação e de cabeamento. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Esse aqui é o gabinete. O padrão de cor principal é o branco original dele. É que aqui não tá aparecendo muito bem por causa do projetor. Mas ele é todo... Ele tem essas colmeias assim. Eu fiz ele inteirinho com essas colmeias gravadas. E o azul... Como detalhamento, eu escolhi uma placa-mãe, ó, como vocês podem ver ali no fundo, a placa-mãe ela possui uns detalhezinhos azuis. É aquela combinação de cor discreta e que acaba ficando bonito. O cara olha, parece original, mas não é. É onde entra o detalhe de cada peça, para que fique tudo harmonioso, como o Miguel falou. Sempre buscar utilizar peças que combinam. Um cooler que combina com o gabinete que você está usando, uma placa de vídeo que é... E se não combina, você faz ela combinar com o gabinete. Esse aqui já é um outro projeto. Ele teve bastante repercussão, assim, vamos dizer. Eu fiz ele... Comecei ele no final de 2009. E ao longo do tempo, de 2009 até o começo desse ano, eu ainda estava mexendo nele. Então... O gabinete eu gostei muito de trabalhar com ele. Na época que eu peguei, ele era lançamento. E não tinha nada, assim. Eu não tinha nenhum projeto para eu me apoiar em cima de um projeto para me inspirar. Então eu tive que ir fazendo tudo de acordo com a minha cabeça. Que não dá para ver muito bem, mas... A lateral dele foi cortada. No mesmo que aqui tinha umas gradezinhas. Eu aproveitei o mesmo desenho das grades e cortei só em volta. Nessa época que eu fiz, o acrílico externo estava em moda. Aí o que eu fiz? Eu peguei, cortei o acrílico todo no mesmo estilo, coloquei ele por fora, só que eu dei um trato nele, dei um polimento nas bordas, ficou muito bonito, assim, ficou bem brilhoso e tudo mais. Por dentro, para dar uma quebrada, para não ficar tão simples, eu fiz a mesma coisa que a parte externa, só que eu fiz a parte interna com um acrílico azul. Só que essa distância aqui deu mais ou menos uns 15 milímetros da borda. Só para dar o detalhe, né? Qual o modelo desse gabinete para o pessoal se situar? Esse daqui é o RAF 922 da Cooler Master. Esse gabinete aqui ele tem um visual militar. Você olha assim ali na prateleira da loja, ele é completamente militar. Ele tem uma pintura que ela parece texturizada, sabe? E a minha ideia foi quebrar completamente isso, porque eu não gostava desse visual militar, eu queria deixar ele mais bonito. Ele tem umas marcas, parece marca d'água, né? É, isso aí deu um trabalho pra lixar, que você não tem ideia. É. Aquelas pinturas eletrostáticas, que você pode dar martelada nele que não estraga a pintura. Aí o que eu fiz? Depois de lixado tudo, pintura externa. Isso aqui é um preto, chama Preto Pérola, é da Toyota. Essa tinta aqui, na verdade, ela, além de ter o perolado dela, o Juan vai falar um pouco. É,
essa pintura que ele utilizou, no caso, foi a pintura automotiva. Ele utilizou a tinta automotiva para dar esse toque especial aí, desse brilho. Essa pintura um pouco perolizada para chamar um pouco a atenção. Tanto é que fora a pintura que ele deu de preto, internamente foi toda pintura também com tinta automotiva azul. No caso, esse azul aqui, bom, acho que é um azul mais bonito que eu já vi na minha vida. Eu também. Essa tinta aqui chama Chiaro Blue. Ela foi utilizada na Lamborghini no ano... Eu não lembro o ano daquela época da Lamborghini Diablo. Eu não sei o ano, mas é o azul da Lamborghini Diablo. Essa tinta aqui, que não dá pra ver detalhe dela. No sol, isso aqui fica muito bonita. Ah, e eu, só pra terminar aqui, essa parte de fora, foi feito o preto pérola da Toyota, e no verniz foi diluído tinta prata. Então você olha assim, ele é um preto, aqui você tá vendo o preto. A hora que você coloca no sol, ela fica toda pigmentada em prata, fica cheio de, parece... Glitter, parece que tem cheio de glitter prata. Eu tenho foto no pendrive, se der tempo eu vou pegar pra mostrar. Só voltando, volta aí, só pra complementar. Como ele falou, a harmonia das cores, além da fonte que ele colocou os sleeves da cor azul e preta... O sleeve é esse cabeamento, é uma malha. Cabeamento, né, a malha que ele coloca da fonte. Teve o water cooler que ele usou aí, todo com mangueira azul, o líquido de arrefecimento azul também, para que dê aí o toque especial das cores. Falando também desse negócio de cor, que eu, antecipando um pouco a parte do hardware, esses fãs aqui, essas ventoinhas, é uma versão também da Color Master, são umas ventoinhas azuis transparentes que elas reagem na luz negra. Esse computador aqui, ele tinha uma barra de neon azul e uma barra de luz negra. Essa luz negra fazia as ventoinhas, tantas ventoinhas como todo o cabeamento ficar brilhando em azul dentro do computador. E é claro, teve também o trabalho em acrílico aqui em cima, ó. Aqui em cima. E esses covers aqui dos slots PCI, eu fiz tudo na mão isso aí. Eu tive que fazer uns 18 desse, porque eu fazia um e ia dar polimento e ele quebrava. Quebrava. Um troço extremamente fino. Dá um trabalho que você não tem noção. É melhor comprar pronto. Aqui no... Cara, tô com a garganta seca. Aqui, esse negócio aqui do gabinete temático, é o que eu falei. Pega as pinturas de acordo com o tema que você escolheu e dá aquela variação de cores. Ele fez o do Capitão América. Eu dei só o básico realmente pra poder vir pra essa campus, pra não vir sem nenhum gabinete. Aí eu escolhi as cores padrões, no caso o escudo com a cor vermelha, azul e branco. O azul como a cor principal, que eu coloquei pra dar o detalhe... Dos coolers, da barra de LED que eu coloquei dentro, para que fique aí com, não exatamente como um tema principal, mas para que chame a atenção o azul do escudo do Capitão América. Esse aqui é o Akira. Esse aqui é o do Devil May Cry, do meu amigo, o Maurício Giovanni. Todos os dois aí utilizando a aerografia. Isso aqui, como você pode ver aqui, ó, tem várias tonalidades de vermelho. Ele fez a parte que ele escorre sangue por dentro também do gabinete. Acho que eu não tenho foto interna desse gabinete. Mas ao vivo ficou uma pintura maravilhosa. Esse aqui eu tive o prazer de ver lá na campus em São Paulo. Esse aqui eu não fui nessa campus desse ano, mas eu vi por foto do amigo Maurício. O mesmo cara que fez essa pintura aqui fez a do meu também, que é o azul da Lamborghini. A gente compra a tinta e entrega pro cara. Essa tinta aqui, esse tom mais claro aqui, se eu não me engano, ele gastou mais de R$200 no pigmento. Só com tinta. É o tipo de coisa que acaba tendo um gasto alto, né? Se você quer investir... Só que também você acaba tendo um retorno muito bom também, acaba compensando, assim. Se é uma coisa que você gosta, vale a pena seguir em frente. É, o que eu falei sobre custo, quanto é que você vai gastar? Depende do seu projeto. Se você for fazer mais pintura do que
utilizar com hardware, então você vai gastar menos, mas vai gastar ainda. Hardware, todo mundo sabe hoje em dia que o hardware hoje caro, é bom, é caro. Então, peça boa tem que ser peça com alto custo. Então, quem vai gastar com hardware, prefere uma pintura que vai gastar também mais. Mas quem tem pouco dinheiro para gastar com hardware, pode gastar um pouquinho mais na pintura, para chamar mais atenção, ou na iluminação também, para que fique aí, já que não tem um hardware, eu chamo a atenção com a pintura, com a iluminação. E nesse negócio de gasto aí, às vezes você tem um projeto, fala, isso aqui eu vou gastar, já aconteceu comigo, fala, mais que R$300 eu não gasto. Você pretende gastar 300, você gasta 1.300. É verdade. E assim, você vai, conforme você vai melhorando, no meu caso, por exemplo, que eu tenho patrocínio, que eu recebo os gabinetes, recebo acessórios, recebo praticamente toda a parte de acessório e gabinete, eles me enviam, e mesmo assim vai um gasto estimado em mais entre 1.500 e R$2.000 para fazer um projeto desse. Esse meu, o meu do Capitão América, só de entre pintura, lixa, esses materiais que a gente compra para micro-retifica, foi em torno de R$500 só para fazer pintura e iluminação. A gente acha que vai gastar R$100, mas não tem como, felizmente. Deixa eu ver se eu volto aqui, acho que aqui não dá para ver, nesse daqui não dá para ver. Mais para frente vai dar. Até parafuso, você escolhe o tipo de parafuso legal para colocar. Eu vou mostrar mais para frente. Tem parafuso estrela, tem parafuso ali, tem a cor dele, para você deixar tudo combinado. O Miguel, ele é muito de detalhe, tudo dele. Até, não sei se tem alguma foto aí mostrando, no gabinete dele ele faz no acrílico o símbolo MPOV. Miguel POV. Ele faz todo o detalhamento no nome dele. Aqui o pendrive já... A assinatura com o nome dele. A hora que a gente terminar aqui, eu vou mostrar. Tá, vamos falar de iluminação. Tá, a minha ideia, sempre a minha ideia com iluminação, foi usar ela para detalhe, para complementar. Não, é lógico, às vezes o cara quer ter iluminação para chamar atenção por si só. Eu gosto de usá-la como um detalhe, deixar ela harmoniosa. Aí o que eu faço? Eu focalizo ela em algumas coisas. Se eu tenho um gabinete totalmente em acrílico por dentro, eu vou procurar buscar iluminar esse acrílico para dar destaque para essa peça que eu fiz. Se eu tenho igual aquele cabeamento do Luna, daquele RAF 922 azul, eu fiz aquele cabeamento, então eu busquei, eu gastei uma nota com aquele negócio, então eu quero, eu acho que ficou bonito e eu quero mostrar aquele negócio. E foi os sleeves que ele botou, aquela película que ele coloca na fonte, foi tudo feito manual. Ele comprou, refez tudo, até foi o dedo lá fazendo. Vieram da Alemanha, demorou aproximadamente 20 dias para chegar. Foram em torno de 70 a 80 metros de cabo. Isso, desmontando fio por fio de dentro do computador. Eu comecei, era uma sexta-feira de manhã. Terminei isso aí no domingo à noite. Só que à noite mesmo, uma hora, quer dizer, já era segunda-feira, né? Uma hora, duas horas da manhã. Tem um trabalho violento. Eu machuquei meus dois dedos ainda. Porque tem uma ferramentinha que você tem que usar para tirar os pininhos de dentro do conector. E aquele negócio vem, não há navalha. Eu já fiz também. Tudo, ele tora o dedo. Doeu demais. Iluminação aqui que eu falei. É que aqui a câmera, ela pegou bem o azul, mas tinha uma barra... vocês podem ver aqui, ó. O brilho que dá nos sleeves. A iluminação azul aqui em cima... Ela estava iluminando as mangueiras no water cooler, que tinha um líquido em azul. Aqui não dá para ver também as ventoinhas em cima. Mas elas também estavam reagindo com a luz negra. Aqui na frente, esse fã. Na época, isso aqui recém tinha chegado no Brasil. E ele era vermelho, então eu tive que tirar os LEDs dele e ressoldar LEDs azuis. Esse gabinete aqui... Acho que foi um dos que eu mais tive trabalho para montar.
Porque esse aqui foi o que me deu o título de vice-campeão mundial em 2009. Porque isso aqui, ele tava só a carcaça interna dele, não tinha absolutamente nada. Só tinha a parte interna e essa tampinha de cima ali. Então eu tive que fazer tudo isso aqui, foi tudo cortado à mão, foi tudo feito à mão. Demorou quase um ano para ser feito esse gabinete aqui. Vou mostrar depois foto dele aqui. Hardware, quer falar? É, vamos lá, dar um início. A importância também de utilizar uma boa placa-mãe. Se você vai utilizar duas placas de vídeo, no caso, utilizar Crossfire ou Sly, SLI, você tem que ter dois slots, PCI Express, que suporte, no caso, um 16X e outro 8X, para que faça a concordância das duas placas. A importância de, para quem vai utilizar o water cooler, quem vai querer uma refrigeração boa, você pode também utilizar um bom processamento, no caso, utilizar um processador bom para, se quiser, fazer um overclock. Mas para você fazer um overclock, você vai ter que ter uma boa refrigeração. Se você não tiver uma boa refrigeração, você não vai conseguir fazer um overclock que funcione correto. Comprar um processador bacana, no caso, a linha Core ou até mesmo a linha AMD. Tem muita gente que utiliza muito a AMD. A AMD é muito boa também, quanto a Intel. E placa de vídeo, no caso, também tem SSD, que você vai deixar muito escondido. Coisa de disco, você vai deixar mais escondido no seu gabinete. O que você vai mesmo mostrar é a placa-mãe, se você quer mostrar mesmo. É sua placa-mãe e as memórias, que hoje em dia as memórias vêm com os dissipadores, ou você retira. Alguns vêm sem dissipadores para você colocar um dissipador nele, colocar o dissipador que vem com o cooler. E deixar aí com aparência legal o seu hardware. No caso, investir também em placa de vídeo. Para quem vai utilizar o water cooler, vai ser blocadas as placas de vídeo. Blocada é colocar uns blocos na placa de vídeo, tirar o cooler, colocar uns blocos na placa de vídeo, para que passe os tubos de arrefecimento do water cooler para poder refrigerar aí sua placa. E claro, deixá-la bonita pro gabinete. E a estética, no caso, você vai colocar a... Pode falar. O que ele falou ali do water cooler foi o que eu fiz no azul. Utilizei um water cooler e adaptei ele para aquele gabinete, para ficar bonito naquele gabinete. Aí você coloca o líquido da cor que você... Pronto, o do Giovanni. Giovanni, ele colocou o líquido de arrefecimento da cor vermelha. No caso dele, colocou azul. Tem um do amigo da gente ali que colocou verde. Cada um coloca... Eu não sei quantas cores existem de arrefecimento. Mas assim, como é água destilada, muita gente às vezes adapta também o líquido que você utiliza. Então... tem várias cores, eu recomendo utilizar o líquido mesmo para arrefecimento. Eu já vi gente tirando de caneta marca-texto, dissolve aquela coisinha que tem no refil dela, sabe? Dissolve ela na água destilada e manda pro... Mas a gente não recomenda isso. Isso aí eu não recomendo, tá? Melhor comprar pronto o líquido de arrefecimento, quem já conhece, tem muitos sites aí que vende, para poder colocar. Geralmente fora, que tem mais... Realmente. Tá, aqui hardware. Ó, aqui, lembra que eu falei dos hexágonos, não? Que eu ia falar das colmeias. Sim. Eu modifiquei minha placa de vídeo e coloquei elas em detalhe aqui, toda gravada com as colmeiazinhas pra dar o... Esse detalhe aí é pintura ou é vazado? Isso como aqui, se fosse vazado? Não, isso aqui, na verdade, era de uma primeira lateral que eu tinha feito pro gabinete. Que no dia da montagem, faltando 3 dias pra Campos, eu tava montando o gabinete, o tempo virou. Ela estava em cima da mesa, a lateral do computador. Deu um vento, derrubou ela de cima da mesa e quebrou. Eu tive que mandar no outro dia para fazer outra. Pensa em sufoco. Tá, enfim. Eu cortei, eu tirei o moldezinho, né, dessa parte aqui da placa. Isso aqui é uma 7850. Eu tirei o moldezinho, que tinha uma estruturazinha em alumínio aqui. Tirei o molde, fiz em acrílico com o acrílico da lateral. Isso aqui é um negócio que eu gosto muito de fazer, que é o black piano, white piano e qualquer cor que seja piano. É aquela pintura brilhosa, sabe? Extremamente brilhosa. Isso aqui, você pega o acrílico em uma parte, você vira ele ao contrário,
sela aquela parte, a parte de fora você sela ela, coloca uma fita crepe, alguma coisa assim, pra não cair tinta ali. A parte de trás você lixa ela, só que lixa ela com bom bril, porque ele não estraga tanto o acrílico. Você lixa ela inteirinha com bom bril, só pra deixar ela fosca. E pinta com a cor que você quiser. A parte de trás, a hora que ela secar, você dá umas duas camadas, porque o acrílico, ele passa muita transparência por ele, muita luz por ele, e deixa transparente. Você pinta essa parte de trás, a hora que você vira ela, que você tira a proteção, tá um black piano, tá um white piano, tá a cor que seja piano. Ah, legal. Também não sabia não. Aprendi agora. Fica... Não tem nada aqui piano. E referente à harmonia que ele falou, tem os sleeves preto, tem também a fonte, tem o bloco lá da placa de vídeo, o cooler, e tem o cooler da placa mãe mesmo. Como o padrão também era preto e azul? Esse aqui ele acendia em azul. Depois eu mudei. Coloquei essas mesmas ventoinhas aqui. Eu coloquei elas aqui e depois passei o water cooler. Isso aqui já é de um outro projeto que eu fiz. Esse aqui é o V10 GT da Cooler Master. O gabinete aqui era um preto e dourado. E ele não tinha nada a ver com o gabinete. Eu ia usar essas... Tava usando muito essas ventoinhas Excalibur nele. Aí o que eu fiz? Eu achei que isso aqui ficou meio esquisito, essa parte fechada aqui. Eu abri ela na micro retífica. Isso aqui deve ter mais menos de um centímetro. Uma coisa, eu cortei isso aqui na mão, como vocês podem ver até aqui a micro retífica. Desmontei essas duas ventoinhas e pintei só a parte essa parte externa delas, da colmeia, ó. Só a parte externa dela foi pintada em dourado. Esse gabinete ali também tinha iluminação azul, então... É que esse cooler aqui, ele me possibilita isso. Escolher, ele tem uma linhazinha aqui em acrílico que acende. Ele me possibilita escolher a cor. E é lógico que eu escolhi o azul. Então ficou isso aqui em dourado e a linha azul. Eu vou ver se eu tenho foto depois dele também pronto. Aí, só complementando. Ele falou da modificação de acessórios. Ele também falou que... Aquele cooler padrão que vem no RAF veio vermelho e ele alterou para azul. No meu caso também, o padrão da minha controladora de fan era vermelho. Eu retirei todos os LEDs vermelhos, fiz a alteração para todos os LEDs azuis. Isso vice-versa, você pode fazer isso em alguns coolers, quando o LED dele é aquele LED redondinho. Porque hoje em dia, os coolers mais avançados hoje em dia, tá vindo com o LED de 1 mm, se eu não me engano. É o chamado SMD. SMD. Aí é difícil você trocar. Aí sabe o que você faz? Se ele for transparente, você corta só o fiozinho de iluminação dele, certo? Que ele vai apagar por completo. E enrola uma fita de LED em volta. Trocando, no caso, substituindo. No caso, você não precisa nem mudar a cor. Você só arranca ela e coloca a fita de LED em volta. E acabou. Dele acabou. Ah, legal. E aí faz alguma coisinha também pra não ficar aquela... Porque a fita de LED geralmente é um coisinho branco. Aquilo lá é horrível. A menos se o projeto for branco aí também. Se achar bonito, quem sou eu? Não, mas fica fora de estética. E lógico, por fim, a finalização. Isso aqui, a parte de acabamento e finalização. Você tá com tudo já pronto e aí é onde entra aqueles negócios que eu falei do parafuso. Isso aqui é um parafuso bonito. É, um detalhezinho em acrílico. Aqueles covers que eu fiz lá, que eu falei que eu fiz aquele gabinete azul. Aquilo lá era tudo em metal e era transparente. Eu pensei em pintar. Aí lá vai esse acabamento que ele fala. É muito detalhista ele. Eu pensei em pintar ele. Deixa eu voltar lá. Aqui, ó, que mostra bem. Eu pensei, esse aqui era de metal, eu pensei em pintar ele de preto ou em azul para combinar com o azul interno. Aí o que eu fiz? Eu tinha aquele com azul sobrando em casa e falei, não, vou mexer com isso aqui. Esse negócio aqui, vocês podem olhar, todo gabinete, todo computador atrás tem isso aqui. Vocês vão ver o tamanho que é esse negócio. Usei um acrílico de 3 mm, isso aqui eu não tinha soprador térmico. Aí o que eu fiz? Eu tive que catar a micro retífica, fazer uma ranhura na parte da dobra e dobrar isso aqui com ferro de passar roupa. Minha mãe ficou louca comigo, cara. Ficou pintado tudo em azul, tinha umas partes derretia. Ela foi passar roupa e estragou, acho que umas duas camisetas ainda. Você
Sim, é referente ao acabamento e finalização, são os detalhes mesmo, como eu falei, que o povo é muito detalhista, até que o trabalho dele fica muito bacana. O detalhe que eu falo sempre é a gravura que ele coloca do nome dele, MPOV. Se ele não faz a gravura, ele às vezes coloca como vinco na lateral do gabinete ou no acrílico, ele faz manda fazer a laser ou o desenho no acrílico, ele faz com pintura ou com parafuso mesmo, para deixar tudo com o mesmo detalhe. E por fim, vocês podem ver que meus projetos aqui são todos muito bem valorizados, a fotografia dele. Isso aí, quem faz a fotografia é o Maurício Giovanni também. Maurício Giovanni. Ele mora na mesma cidade que eu. A gente faz as fotografias e procura buscar. Dificilmente, você vai ver que são poucas fotos que mostram o gabinete inteiro, é mais foto que mostra o detalhe do gabinete. Foto que foca no parafuso, que foca na gravura, eu vou mostrar aqui. Eu esperava, eu esqueci que tinha isso aqui. Tá, isso aqui é a gravura. As colmeias. Todo ele engravado. Isso aqui foi gravado a laser, porque, como eu disse, em uma semana não tem como fazer esse negócio à mão. Tá, acrílico externo também utilizei. Ó, os parafusos. Eu não achei em lugar nenhum aqui, cara. A primeira vez eu tive que trazer de São Paulo, me custou mais de R$40. De parafuso. E mesmo assim não achou do pequenininho, tinha uns grandes só. No final das contas eu trouxe eles da Alemanha, junto com os sleeves. Detalhe. A gravura, meu nome, isso aqui é marca registrada em quase todo projeto meu. Essa parte interna aqui, desse gabinete, ele tinha um filtro de ar aqui, que eu não sei, sinceramente, eu não sei a lógica de ter um filtro de ar na saída de ar. Porque se tá saindo ar de dentro do computador, é para tirar a sujeira, para tirar o vento. Então coloca um filtro de ar pra na entupir, saída. Vai entupir e vai atrapalhar a saída. E vai atrapalhar a ventilação. Nesse caso, se tiver um radiador em cima, né? Ele tem razão, se tiver um radiador em cima, ela... justamente, faz sentido. É verdade, faz sentido. Ele falou que de colocar, às vezes, trazendo o ar de cima para baixo, no caso de ter um water cooler, um radiador, alguma coisa ali, faz sentido. No meu caso, como não ia fazer sentido... Como tu... Tu não utilizou o water cooler, né? Eu não utilizei essa opção que o gabinete me dava. Então, o que eu fiz? Eu eliminei isso aí. Só que isso aqui ficou um negócio cheio de buraco aqui em cima. Ficou horrível. Aí o que eu fiz? Eu fiz um acrílico desse estilo, assim, igualzinho isso aqui, cobrindo a parte de dentro, em preto. Isso aqui tudo é black piano, que eu fiz aquele detalhezinho do black piano. Na foto não dá pra ver. E por cima coloquei a colmeia também em branco. É o detalhezinho que acaba fazendo a diferença. O cara chega lá, olha aquela parte de cima, vê que tem aquele buraco. Se tiver aqueles buracos, aqueles negócios feios lá, fica estranho, né? Não é, tudo bom. Detalhado e com esses buracos em cima, sem detalhe nenhum. É o tipo de coisa que faz a diferença. Aqui, ó. Detalhe, isso aqui... Eu utilizei também as ventoinhas, nesse caso desse gabinete, eu utilizei as Excaliburs também, da Cooler Master. Eu utilizei elas, com a borda em branco. Esse cooler aqui é o X6 Elite, ele combina com o gabinete. Então já até me mandaram, que eles sabem do jeito que eu sou, então já me mandam o gabinete assim com o ventilador tal. Lógico. Já induzem... A segunda opção de cor para tu fazer o gabinete. Porque, e ainda mais por ser um produto lançamento, eles me mandam já também para eu mostrar, para ver o que dá para eu fazer com aquilo. E saiu isso. Essa parte aqui, mais para baixo aqui, deixa eu voltar o slide. Mais para baixo aqui, esse gabinete ele possui entrada de ar lateral. Quer dizer, você tem a opção de colocar pela frente ou pela lateral. Eu preferi manter pela lateral. Aí eu coloquei... Eu fiz uma parte dessas colmeias abertas. E para dar um detalhe, eu coloquei um acrílico por dentro. Isso aqui é um acrílico transparente, que na foto parece branco, mas ele é transparente. E você pode ver até tem uma ventoinha aqui atrás, ó. E eles são iluminados em branco. Então você olha assim, você só vê as colmeias cortadas. Na hora que você liga o gabinete, todas elas ficam com a borda branca. Ao vivo ficou muito bonito. Como é que tu fez essa iluminação? Fita de LED, coloquei um acrílico
por trás aqui, ó, ele ainda continua uns 2 centímetros para cada lado. E por dentro, eu coloquei a fita de LED mirando no acrílico. E para não vazar a luz pro lado de fora, eu coloquei na parte da frente, é lógico que não dá para ver porque o acrílico tá atrás, na parte da frente eu coloquei fita isolante preta. Ela não deixa não vazar a luz. Ela não deixa vazar a luz. No caso, tu utilizou a fita de SMD. Fita de SMD, branca. Isso aqui é a parte interna dele. O que que eu fiz? Eu pensei em colocar... esse gabinete por dentro, ele era branco. Eu falei, não, mas fica muito branco. Aí eu pensei, preto. Preto tem de monte, é uma cor comum. Falei, então vamos para o cinza. Aí eu já comecei a procurar na internet que tipo de cinza que eu ia usar nesse negócio. Aí eu pensei, bom, no outro eu já usei o cinza da Lamborghini. O azul da Lamborghini, perdão. Nesse caso aqui eu usei o cinza da Nissan. O Nissan GT-R. Sabe qual que é? Sei. É o cinza... cinza Titanium, chama. Foi feito ela no sol, essa cor aqui. Você pode ver que ela tá meio azulada um pouco. Mas essa cor aqui no sol, ela tem uma, um tom meio azulado. E dependendo do jeito que você vira, ela puxa pro verde. Tipo um camaleão bem de leve. Ficou muito bonito isso aqui. Combinou. O cabeamento, nesse caso aqui o branco, como branco e azul. O azul aqui foi só detalhe. Esse azul aí dos sleeves é o mesmo do Luna? Não, isso aí é outra. É outro azul. Aquele lá chama azul aquário. Aquele outro lá. Não lembro direito. Isso aqui já é um tom mais escuro um pouco. Aí o detalhe combinou com as memórias. Essas memórias aqui. São as Hip Jaws. A Jay Skill me mandou. As Hip Jaws eu pedi já. Na verdade, eu tinha pedido ela preta, me mandaram azul. Eu vou usar ela. Mandaram, a gente dá uma adaptação. É o que a gente fala. Dá uma adaptação com o que você tem. Por sorte caiu no mesmo tipo de cor que eu ia usar, né? Aqui já seria um encerramento da minha palestra, mas eu ainda vou continuar aqui que eu vou mostrar as fotos. Todo agradecimento pro pessoal da Campus Party, tanto Brasil, Recife, mesma equipe. O pessoal da Color Master, meus patrocinadores, né? Também pessoal do QuizMod BR, do Fórum Adrenalina. Adrenaline, da Toca, que é o pessoal da Toca lá de Campo Grande, a gente sempre reúne. Em torno de uns 30 computadores, mais ou menos. No fórum do Adrenaline tem todo o Orclog dos projetos do POV. O Luna tem um do RAF. Como é o nome do projeto do RAF? O RAF é o Luna. O Luna, o Striker. Eu mantive o nome de Striker, só que eu coloquei o nome Honeycomb na frente. Que seria Favo de Mel, que é as comédias. Mostra lá aquela foto daquele projeto lá do acrílico de 2 mm. Deixa eu fechar aqui. Quem quiser meu contato, tá aí, ó, Facebook. Eu tenho 2 Facebooks, esse aqui é o Facebook relacionado ao QuizEmoji, que eu uso. E o outro é o meu e-mail. Deixa eu achar um USB aqui. Essa parte da palestra eu meio que não esperava, né? Mas vou mostrar. Só não reparem nas músicas aqui, tá? Nas páginas de músicas. Lá no Mato Grosso você é só sertanejo, então. Tá aqui. Mostra a foto do Big Boy logo. Esse aqui. O do acrílico. Peraí. Deixa eu abrir ele. Esse aqui é o Dragon. Esse aqui é o que eu falei do acrílico de 2 mm. Isso aqui. Eu comecei a mexer com o QuizMod em 2006. Esse projeto aqui foi quando eu tinha entrado na QuizMod BR, na época, QuizMod BR era o maior fórum de QuizMod na América Latina. E eu vi o pessoal que mexia, que participava de campeonato. Aí eu falei, pô, eu também quero participar, né? Eu vou me esforçar para participar. Então eu fiz esse gabinete aqui, ele foi totalmente cortado a laser, só que sim, vocês podem perceber que o acabamento dele não está tão bom, que era o começo, né? Mas aerografia, o interior dele foi todo cromado, iluminação em azul,
Cabeamento, praticamente não fiz nenhuma organização de cabo nele. Passa aí, vamos ver. Aí, ó, não tinha nenhuma organização de cabo na época, eu tava começando, mas já busquei modificar a fonte, modificar o ventoinha do processador. Naquela época, meu pai que me dava dinheiro, né, então, não deu pra fazer muita coisa. Vamos ver agora? Bota aí. Esse aqui foi o gabinete que eu fiquei em segundo lugar no Campeonato Mundial. Eu queria ter uma foto dele, mas não tenho. Dele o jeito que era. Eu deixei ele desse jeito aí. Por aqui passa, será? Passa. Isso aqui já foi o meu primeiro trabalho um pouquinho mais complexo. Quer dizer, totalmente complexo, que eu praticamente refiz esse gabinete do zero. Só tinham as partes do chassi dele que não servia pra porcaria nenhuma. Ah, deixa eu ver aqui se eu consigo. Vocês podem ver o acrílico aqui totalmente preto. Só que foi feita uma pintura nele. Você pode ver essa pintura aqui, foi feita em comé. Eu gosto muito desse tipo de pintura. Começou em preto e terminou em grafite. Oh. Ah, uma linhazinha vermelha. Esse aqui acendia em vermelho também. Aí, ó, ligado. Aqui você já vê que ele tem uma certa transparência. O que, que eu fiz? Peguei e mantive o mesmo padrão de comés e trouxe ela no próprio acrílico para ir para baixo. Aqui dá para ver, ó, descendo a colmeia, acompanhando. Aí, ó, melhor ainda. Acompanhando. Isso aqui fiz tudo à mão. Deu um trabalho violento para fazer esse negócio. Esse negócio azul aqui, vocês podem ver que ficou esquisito, mas é que a ideia inicial era usar uma tela de 7 polegadas, perdão. No dia que eu fui montar, ela queimou. Eu tenho um azar com essas coisas. A última vez, isso aqui é o negócio, o nome. Peraí, deixa eu botar. O detalhe que eu tá falei. Bem aqui embaixo, ó, que aqui não dá pra ver, mas eu fiz um nome. Isso aqui ele é bem pequenininho. Foi cortado a laser. Isso aqui que eu tinha gravura pedido. Gravura laser também, ó. By não tem como Impulse. Fazer isso aqui na mão. É muito miudinho. O detalhe também dos botões, ó. Da mesma cor. Botão do... combinando com a. A lateral. Isso aqui é o nome do campeonato. Do campeonato mundial. Parte interna que eu fiz completamente do zero, isso aqui. Foi feito tudo em acrílico de 5 milímetros. Isso aqui, a gaveta, a parte aqui de baixo também, não dá pra ver, mas fiz em black piano. E vocês podem ver que a iluminação pega certinho nela. Deixa eu voltar a foto aqui. Aí, ó. É o acrílico, ele brilha de acordo com a luz, porque o acrílico tem uma tendência de puxar a luz. Então eu me aproveitei disso. Mais foto, mais foto. Ignorem. Isso aqui ignora. Um outro projetinho aqui, deixa eu achar. Esse aqui é o Luna, que é o RAF. Vou mostrar primeiro o release 1 dele. Release 1 foi a primeira vez que eu terminei ele. Depois eu comecei a refazer. É onde a gente falou de você começa o projeto de uma maneira e depois você enxerga que fazendo de outra maneira vai ficar muito mais bacana. Vista lateral dele na época, ele ainda estava com air cooler e com uma outra placa de vídeo. Pintura aqui, ó, preto. Essa parte de cima eu fiz ela, ó. Calma aí. Eu fiz ela em acrílico, que tinha uma grade. Isso aqui foi uma das coisas que chamaram a atenção também, porque eu consegui esconder completamente, usando a própria grade do grade frontal, eu consegui esconder completamente o drive de DVD e o Musketeer. Esse Musketeer aqui, ele é um mostra em, é um voltímetro, tem um voltímetro aqui, um VU, que mede as batidas do som, e a temperatura interna do gabinete. Sim, mas onde é que tá a gravadora, que eu ainda não vi? Tá bem aqui, ó. Deixa eu voltar a foto. Aí, ó, o botãozinho dela aqui. Ah! E o contorno dela aqui. No caso, tu fez o corte aí. Fiz o corte. Tudo feito à mão. Aí, ó, a parte de cima. Ó, os parafusos que eu falei. Isso aqui ainda tava em fase de acabamento, então ele não entrou completamente. Outra parte de parafuso. Ó, já pra combinar. Aqui, já viram essa foto?
cabeamento. Aqui, ó, o botão dele e o divisório. Tá dando pra ver bem aí? Isso aqui foi lá na rua de casa que a gente tirou. Detalhe que passou um carro bem na hora. O cara ficou esperando a gente tirar foto. E a gente igual dois retardados lá, né? E ele sem entender, tirando foto no meio da rua de um computador. Peraí, ignora isso. Eu quero mostrar aqui o detalhe daquela pintura. Deixa eu ver se tá é essa foto aqui. Olha o jeito que isso... Pô, tu não pegou? Vocês podem ver que ela ficou meio brilhosa. Aqui no computador ficou bonito. Dá pra ver bem, mas aqui não deu. A iluminação. É. Cara, esse negócio... Ah. Ela ficou, você vê que no sol, ela pega bem na pintura, ela brilha inteirinho. Por último, o Striker. Finalizar. Quero só mostrar mais uma foto aqui da parte de... Essa foto aqui que eu... Essa foto tem história. Que todo mundo ficou me perguntando, o que você fez com isso aí? Você fez a linha acrílica? Isso aqui... Até eu mesmo, ainda há pouco, eu perguntei como foi feita essa foto, que só tem um acrílico lateral e ele ficou transparente. Isso aqui eu tirei duas fotos, uma com tampa e a outra sem tampa. Cara, eu tô brigando que esse negócio aqui, tô com raiva. Aí eu joguei uma em cima da outra e no Photoshop diminuí a opacidade dela. Falei, ó, dos parafusos. Isso aqui eu tirei lá no parque, lá em Campo Grande. A iluminação interna. Aí no caso já tava usando watercooler. Já tava o watercooler. Isso foi uma brincadeirinha que a gente fez. Ah, isso aqui era original. Ó, a lateral, o jeito que era. O detalhe, ó, que a gente falou que demora pra sair. Cara, isso aqui foi horrível pra lixar. Aí, ó. Parte de cima. Parte de trás, ó, o jeito que era aqui. Parte de dentro. Isso aqui, se olhar nas fotos depois eu vou mostrar. Isso aqui estão todos azuis. Eu troquei com o Maurício Giovanni, aquele do... Das fotografias. Do Devil May Cry, porque o gabinete dele era vermelho. E no Cosmos ele é azul. Ah, tá. Dá certinho, né? Vamos trocar. Aí, quer ver? Aí, ó. Peguei os do Cosmos e passei os pretinhos pra ele. Deixa eu mostrar aqui. Aquele dourado lá também. Vou mostrar só mais dois gabinetes e eu já vou abrir pra pergunta. Dá tempo? É o GT, não é isso? Isso aqui é o Staker da Color Master. Esse gabinete aqui, ele, na época de 2005, ele era fabricado. Aí eles me falaram que tinha no depósito lá deles. Eu falei, não, eu quero, pode me mandar. Aí eu fiz, ó, trabalhei também com camadas de acrílico. Aqui, ó, você pode ver o acrílico dourado. Quer dizer, eu pintei de dourado e transparente por trás. Por dentro aqui eu usei um couro texturizado, que aqui não dá pra ver na foto direito. Essa parte da frente também eu fiz tudo manualmente, que ele era todo telado aqui na frente, eu peguei desse detalhe. Ele inteiro. Sei que vocês podem ver que ele tá virado ao contrário, eu inverti a placa-mãe dele pro outro lado, ela ficou de ponta cabeça, então ficou o cooler aqui embaixo e as placas de vídeo aqui em cima. Aí ele é aberto, ó. Detalhe em couro, eu fiz os dois lados. Deixa eu mostrar mais rapidão aqui. O Striker.
Isso aqui são todas as fotos mostrando em detalhes. Isso aqui é a outra lateral dele, é um detalhezinho que tem na outra lateral. Novamente, não deu para ver, mas eu fiz uma bandeira do Brasil desenhada. Voltando, tem uma bandeira do Brasil desenhada aqui. Esse detalhe foi pintura ou foi laser? Foi laser. Aí eu fiz a pintura em black piano. A frente dele. Isso aqui, eu não sei pausar esse troço, você fica rolando. Aqui em cima tem o controlador da fonte. Aqui em cima ele tinha um drive de SSD que você colocava. Tipo, colocava e tirava rapidão. O que eu fiz? Eu arranquei esse negócio, eu comprei um DVD de notebook, daqueles que chupa igual CD de carro, sabe? Sim. Eu adaptei ele aqui em cima. Então você só enfia o CD aqui em cima, ele já entra, já roda o CD. Detalhezinho de parafuso, gradezinha. E aqui embaixo, que não dá pra ver na foto, mas tem uma colmeiazinha branca por baixo. Desse mesmo estilo aqui, ó. Detalhe. Aqui a parte da lateral que eu falei. A parte de cima, que dá pra ver um pouquinho da... Isso aqui é a lateral do gabinete. Cara, é que não tá dando pra ver todos os detalhes mesmo no projetor. É, placa de vídeo. Processador. Aqui também, novamente, não deu pra ver o... Ventoinha. Detalhe do cabeamento. Isso aqui pra deixar ele retinho, assim. Deu um trabalho também, você não tem noção. A parte de trás. Aqui, ó. A ideia inicial dessas colmeias foi por causa dessa coisinha aqui, ó. Isso aqui é o original do gabinete. De última hora eu tive que refazer tudo. Foi a primeira ideia que me veio. Aí eu fiz. Deu certo. Pra reprojetar o gabinete inteiro em 3 dias. Isso aqui, companhia pro outro. Comparação de tamanho, isso aqui. Aqui não parece, mas esse aqui ele é muito mais alto que esse. É o ângulo da foto. Novamente. Bom. Tem coisa para falar? É isso. Novamente, aberto as perguntas. Agradecer a todos o comparecimento. Para quem veio. E claro, vou abrir agora para pergunta. Se a gente tiver alguma dúvida, só levantar o braço que a gente vai passar o microfone que tá com não sei quem. Tá com o menino. Pergunta? Alô, som. Boa noite. Aumenta um pouquinho o som aí daquele microfone. Ligou. Alô? Ah. Tá bom já. Depois você termina, você apresenta ele em alguma exposição. Você faz o que com eles? Vende, devolve para a Cooler Master? Faz o que com eles? Não, fica para você? Depois que eu termino, eles são meus. Fica para mim. Só que assim, eu geralmente eu reaproveito, eu reciclo. Eu aproveito peça de um, passo para o outro. Os únicos que eu mantive inteiros assim foram esse branco e o outro azul. Aquele com dourado ali, eu vou refazer ele inteiro. Eu quero fazer ele como se fosse uma segunda versão daquele preto e vermelho que eu mostrei ali. No caso de campeonato, tem a apresentação da Campus lá em São Paulo. Todo ano tem o campeonato de Case Mod, onde tem os patrocinadores. Cada um leva o seu, que é disponibilizado os materiais, e tem a competição lá na Campus em São Paulo. Mais alguém? Ninguém? Boa tarde. Eu tenho uma dúvida, que eu queria fazer um desenho no acrílico. Sim, tipo, botar a iluminação dentro do acrílico com LEDs. Aí eu queria saber se tem como não fazer texturizado. Fazer o corte por dentro do acrílico, entre o acrílico. Como assim? Que vez de fazer um corte com laser, tipo, numa só face do acrílico, fazer por dentro do acrílico. Teria... Você fala internamente o acrílico. Isso. Olha... O que dá pra você fazer, você pegar um acrílico fininho, faz no acrílico fininho e coloca um outro acrílico fininho por trás. Fazer tipo um sanduíche.
Ou então, se você não quiser cortar e quiser reaproveitar o acrílico, existem uns adesivos jateados. Ele não reproduz tão fielmente como se fosse gravado o acrílico, mas você faz o pad lá pro pessoal, eles plotam. O desenho que você quiser, você só cola por dentro do acrílico ou fora, tanto faz. Mas a minha ideia era tipo botar um LED para a iluminação seguir o desenho. Então, nesse caso aí, você faz a gravura, você faz ela por trás do acrílico. O acrílico, vamos supor que ele está nessa face aqui, você faz ela atrás dele, porque aí essa parte da frente continua lisa. Aí o que você faz? O LED você coloca ele na borda, mirando para o desenho. Entendeu? Você faz, geralmente é bom você usar um acrílico de 5mm com um LED de 3 ou LED SMD. Você coloca lá na borda, apontando para o acrílico. Se você for usar um LED de 3mm, é interessante você lixar a ponta dele, até cortar a ponta, porque ele tem ele solta a luz. Quando ele solta a luz numa mais focado. Quando você corta, ele desfoca a luz, então ela vai para todo lado e não fica como se fossem uns rastros assim no acrílico. Ele fica mais bonito. Aí foi o que ele falou, colocar a fita adesiva tem que esconder o rastro de luz para onde ele vai, para que a iluminação fique só, no caso, em uma direção. É, no caso isso aí é bom fazer a fita, é bom fazer quando é fita de LED. Você coloca uma fita crepe na frente dela, porque aí não tem como você colocar ela de lado, você tem que colocar ela de frente, né? Então você tampa e coloca por dentro da lateral. Alguém mais? Você falou muito de corte a laser e tal. Você tem um laser em casa ou você manda para algum lugar? Que lugar seria esse? Não, eu mando fazer. Geralmente quem faz esse tipo de coisa é aquela... São aqueles lugares que trabalham com publicidade, que faz placa para mercado, essas coisas. Isso aí é um pouco difícil de achar. No meu caso é que eu faço lá mesmo, né? Então eu já conheço os lugares aqui em Recife. Você é daqui? De Fortaleza? Lá deve ter bastante. Só procurar, geralmente essas empresas que fazem publicidade, eles têm. Eles geralmente cobram. Tem dois tipos que eles fazem, dois tipos de cobrança. Uma é pelo tempo que a máquina fica passando. E a outra, se eles forem mais generosos com você, eles vão cobrar pelo tamanho da chapa de acrílico. Aí eles dão um padrão. Assim, a gente só corta em chapa de 60 cm por 90. Aí você faz lá no Corel. Ou no CAD, não sei qual que é o programa que eles usam, né? Você vai perguntar. Faz lá, se for no caso dessa de chapa, você aproveita a chapa inteira. Aí varia, né, preço. Alguém mais? Bom, galera, então basicamente é isso. Para quem está iniciando seu case, já está num estágio bastante avançado, tá aí as dicas tanto do Miguel quanto a minha. Para quem sabe aí competir na campus de São Paulo, até mesmo ano que vem, provavelmente a coordenadora da gente informou, pode ter um novo concurso de Case Mod aqui em Recife. No caso, eu já não estou mais participando lá em São Paulo, eu não estou mais participando de campeonato, porque agora eu estou como jurado. Agora olha o nível. Olha o nível. Não tem como competir. Não, eu fico triste porque eu queria competir, cara, eu gosto de competir. Mas é desvantagem, né? A gente vai ajudar, né, então, aqui. Outra coisa. Eu fiquei falando um monte aqui, teoria, teoria, teoria. Amanhã eu não sei qual que é o horário, se é no meio da tarde. É no turno da tarde. Não tem um horário exato, mas no turno da tarde, ali no palco, ali nos workshops, eu vou estar com um gabinete lá, eu vou mostrar como fazer um corte. Assim, eu não tenho nada definido ainda. A gente vai chegar lá na hora, vai decidir um corte que vai fazer. E eu vou fazer o corte ali. Na área da oficina, viu, pessoal? Da onde que é? Eu não sei. Lá perto, junto do Pitágoras. Lá. Eu cheguei agora e já vim direto pra cá, então eu não sei ainda, nem andei aqui dentro. Bom, então, galera. Eu vou mostrar como se faz o corte mesmo, desde o começo, desde o desenho até o acabamento do corte eu vou fazer. Eu ainda não sei o destino do gabinete, eu vou ver com a produção aí se eles aceitam a gente sortear.
Só que pra quem vai estar, eu vou ver ainda certinho. Vamos ver o que vai virar. Eu já tô. Oi? Eu já tô. Ah, então beleza, a gente na hora lá vou resolver. Se sorteia e sei lá. Então fica o convite. Na parte da tarde tem no. Acho que tem o horário na agenda já. Na agenda já tá o horário. Mas workshop. Eu não sei se vai ser claro que vive mudando, né? Aprendendo a realizar um corte. Mas tá lá na agenda. Eu acho que no site, entrando no site, na parte lá do Galileu, que senta ali do lado, não tá. Ele tá na agenda mesmo. Na agenda da Campus. Ali no próprio. Nas oficinas tem uma TV que nem essa daqui, que mostra os horários. Os horários. E tem lá. Ou então no próprio site. Pronto, aí, muito obrigado, quiser, galera. Quem não quiser, agradecer teoria, a toda a presença. Se quiser vir na prática, vai vir amanhã com o POV. Valeu, pessoal. Até. Muito obrigado. Ó, a gente vai ver agora o negócio. Tá faltando pra amanhã. Irmão, tô pensando em fazer. Fazer ele pelo menos a área de cima, ele coberta assim.